Bom, guys, a ver se tem outro vídeo de Dada Anchoa. Salud! Ok, Nando está con el colegio Daniel. ¿Tiene equipo de atrás? ¿Auto? ¿Auto va detrás? ¿Dónde está Abo? ¿Qué va detrás? ¿Vacas? ¿Abo detrás? ¿Cas? ¿Sí? ¿Dónde está Abo detrás? ¿Auto? Auto pela tra then nami abo auto si neti neti ande jo amo ta metra makak ji ne ta kama mama ki ta si jo ande metra auto sendo mira mo ari pemesa so no saca pila mama Botar aí a net. Botar aí a net. High five. High five, Daniel. High five, Tiffany. High five. Good so. Ok. Para mais vídeo. Hey, yo. Ok, bom, como vai, guys? A ver, nos vai entrar um canal. Quem nos vai entrar um canal? Terrain. Quem nos vai entrar? Terrain. Então, nessa vai um quadro che para não sair correr de outro lado. A gente aqui vai saber como nós traemos coisas com o que vai ter. E trai e Daniel para o outro lado para nós correr como nós correr. Vem. Marco un tren. Chuchu, no está corriendo un tren. Chuchu, va, corre. Pero mucho corre. Y yo me dice que no se corre. Ven.